Isto é uma casa que tem 38 anos de existência. Começou com os batizados e as comunhões e a roupa de festa das crianças. As crianças cresceram. Nós tivemos que acompanhar o crescimento e quando demos por elas estávamos também já a vesti-los para os casamentos. A Câmara Municipal lança esse projeto e depois terão que ser as casas da especialidade a quem cabe, de facto, essa tarefa de vestir as noivas de Santo António. O ano passado nós vestimos os noivos e as noivas, este ano vestimos apenas as 16 noivas. Aquela noiva que traz não sei quantas fotocópias da internet, porque era saia daqui e o corpo dali, mas está baralhada porque concretamente ela não tem uma ideia daquilo que quer. Há aquela noiva que entra já com uma ideia fixa porque é aquilo e tem que ser aquilo mesmo. E nós temos de ter uma certa psicologia para conversar um bocado e conhecer de facto aquilo que ela tem ideia. Hoje há uma oferta, uma diversidade de preços que a noiva pode ir também muito bem sem gastar muito. A zona neste momento tem que ser um bocadinho mais ativa, tem que ter mais vida. O que eu mais queria nesta zona é que abrissem lojas com qualidade. Thank you.